Olá, tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindos ao canal Marajoando Cultural e hoje nós trazemos mais um Boletim Marajoando. Agora trazendo uma notícia sobre Amazônia Legal, pessoal. Para isso a gente vai usar esse portal aqui, Manaó, tá cortando aqui a informação, mas é o portal Manaó, que não faz parte da mídia hegemônica, mas tem muitas informações relacionadas à Amazônia, inclusive a estados como o Amazonas, Roraima, enfim. Selecionamos essa informação que eu acho que é de importância, de interesse público, né? Meio ambiente. Registro de armas de fogo aumentaram 219% na Amazônia Legal em 3 anos. Então, se trata dos últimos anos, né, do governo federal que, digamos assim, flexibilizou a questão do porte de arma, né, o acesso e tudo mais. E aí, trazendo para o contexto amazônico, né, onde temos conflitos históricos na zona rural, em várias partes do Pará, não só no sul do Pará, né, com o agravamento da crise, né, que temos no contexto do garimpo ilegal, isso se torna muito mais grave, não apenas recorrendo à história, aqueles casos que aconteciam no contexto da disputa do campo, do agronegócio, com pequenos produtores, com agricultores, enfim. Agora a gente vê, né, esse aumento no porte de armas. Se a gente for ver para o contexto amazônico, isso é muito ruim para quem é oprimido, né? E acabamos vendo o avanço da opressão, muitas vezes de criminosos, na maioria das vezes, né, para ser sincero. Temos aqui, você pode ler a matéria, né? A gente sempre faz a chamada para não se alongar muito no vídeo. E você pode ler na íntegra o número de mortos, as armas registradas também em números, o aumento de armas em conflito na região. Isso aqui, gente, é muito real para quem está perto. E aí o Pará, né? Falando aqui do canal Marajoando Cultural, onde nós encontramos, e a Amazônia como um todo, tem um problema sério histórico de muitas e muitas décadas de conflito por disputa de terra principalmente, mas tem outros interesses mais recentes também comentados que fazem parte desse contexto. Então essa informação eu acho importante, né, para a gente muitas vezes tem dúvida em relação à flexibilização da liberação de armas, do porte de arma. Se a gente for defender a questão da soberania dos povos da Amazônia, isso aqui interfere diretamente. Qual a sua opinião sobre isso? Marajoando Cultural. Para continuar fazendo conteúdo e, quem sabe, expandir o projeto, o Marajoando depende de contribuições. A chave Pix do projeto é esse aí na tela, historialuiz27@gmail.com. Você pode ajudar, mas é claro, se você puder. Muito obrigado por assistir esse vídeo até o final.